Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. A Polícia Rodoviária Federal divulgou na manhã desta terça-feira, 26 de dezembro, o balanço da Operação Viagem Segura de Natal realizada entre a sexta-feira, 22 de dezembro, e a segunda-feira, 25 de dezembro. Conforme dados divulgados, somente nesses três dias foram registrados 74 acidentes, ocasionando 63 feridos e 5 mortes, mais de 4 mil multas aplicadas, sendo 2.980 por veículos trafegando acima da velocidade e cerca de 1.265 testes de embriaguez realizados, sendo 59 motoristas multados por dirigir sob influência de álcool e 38 por recusa ao teste.